Olá, você que nos assiste aqui pela TV, ela está começando mais um programa Nossa Gente. Meu convidado hoje é o Paulo Gouveia da Costa. Foi deputado federal por Santa Catarina em 2 mandatos. Entre outras atribuições, foi secretário de Estado. Paulo, prazer tê-lo aqui conosco. Prazer é todo meu, Minosso. Uma alegria muito grande ter essa chance de estar aqui falando para a população de Blumenau. Pois é, Blumenau que você vive, convive há mais de 4 décadas, né? É verdade. Eu adotei Blumenau como a minha cidade. Eu sou gaúcho, cachoeirense de nascimento. Cachoeirense da cidade de Cachoeira do Sul, porque lá tem uma cachoeirinha também, sim, não dá para confundir. E, mas que depois me radiquei e sou muito blumenauense. O senhor veio muito jovem para o Vale do Itajaí, para Blumenau, né? Não, nem tanto. Eu vim para cá em 79, 80, e eu já tinha mais de 40 anos, né? Bom, então não era tão jovem, porque o senhor já passou dos 70, né? Já há bastante tempo. Tenho 76. Ah, está bem conservado, né? Eu acho que sim. Então, qual é a receita? A receita eu acho que é estar de bem com a vida, viu? O resto se ajeita. Um pouco de exercício, cuidar da alimentação, essas coisas. Não ter medo de médico, nem de exame. Eu não sou daqueles que acredita que, como é que dizem as pessoas, quem procura acha. Então não vai a médico, não faz check-up. Eu faço check-up todo ano. Eu procuro saber o que tenho, como é que eu estou, para corrigir em tempo alguma coisa que não esteja bem, não esteja funcionando bem nessa máquina aqui, que é bastante frágil. Eu fiz essa pergunta e faço para outros entrevistados do programa Nossa Gente, com mais de 70, alguns com 80, 90, como foi agora recentemente a Dona Santa, e ela dizia, olha, a receita é a religião, estar de bem com Deus, a família, alimentação, amigos. Olha, até um conjunto de coisas importantíssimas, todas elas. O senhor vai à igreja? Eu assino embaixo. O senhor também vai bastante à igreja? Já vi bastante na missa. Vou. Sou católico, vou à missa habitualmente com a minha esposa, com a Karen, também católica, e acho que isso é uma parte importante da vida da gente, assim como família. Família é um fator, né, de estabilidade, de paz de espírito, e, portanto, eu acho que quem não tem isso é uma pena, porque é um sacrifício também do ponto de vista de viver bem consigo mesmo, né? De ter paz de espírito, tal, que é, sem dúvida, um fator indispensável para a saúde física das pessoas. O senhor mencionou a esposa Karen e ela foi o motivo da sua vinda para Blumenau? Sim, foi o principal motivo, sem dúvida. Como aconteceu que vocês se conheceram? Porque a Karen é blumenauense nativa, né? Nasceu aqui, a família é daqui, né? O meu sogro, Ingo Zadrosny, foi um empresário conhecido aqui na cidade, foi presidente da Artex na sua época, foi também um homem público, porque exerceu o cargo de secretário de Planejamento do Estado, lá no governo do Jorge Bornhausen, também naquele começo da década de 80. E o tio dela foi prefeito da cidade, o Carlos Curtis Zadrosny, que, aliás, fez uma administração revolucionária aqui na cidade. Aliás, foi no tempo dele que foi construída a Beira Rio, né? A famosa Avenida Castelo Branco. Foi construída a Beira Rio, hoje Castelo Branco. Foi feito o projeto todo de alargamento da 7 de setembro e foi construído uma grande parte do alargamento da 7 de setembro, que era para continuar direto, né, ali pela Vila Nova, mas houve problemas mais tarde que não permitiram essa continuação. Foi também durante o período dele que foi criada a FURB e outras coisas mais. A família... Quer dizer, tudo coisa importante. Sim, eu dizia, a família tem história, né? A família Zadrosny tem uma história bonita aqui. Mas eu conheci a Karen, não foi aqui não, eu conheci a Karen em São Paulo. Olha só. Eu estava dando um curso nessa época, eu morava em São Paulo, na época que eu a conheci, era professor da Universidade de São Paulo e da Universidade de Mackenzie, professor de Direito Constitucional, e
dava também palestras aí pelo país. E num dos cursos que eu participava, naquele, não só como palestrante, mas também como coordenador, a Karen estava lá como aluna. Apareceu lá. E vinda não daqui de Blumenau, vinda de Curitiba, porque ela estudava, ela fazia o curso de serviço social lá em Curitiba, na PUC de Curitiba. E aí nos encontramos, quer dizer, uma blumenauense saída do Paraná, um gaúcho saído que estava em São Paulo, e nos encontramos lá, neste terceiro lugar. E dali surgiu o romance, que hoje nos deu 3 filhos e 3 netos. E quanto tempo e de casado já? Uma vida maravilhosa, 41 anos. Não, já está mais, né? Foi, casamos, agora só fazendo o cálculo. Mas já estamos olhando para a comemoração dos 50 anos. É a festa de bodas de ouro. Eu acho que foi é mais tempo, eu acho que deve faltar uns 3, 4 anos para chegar. Bom, e 50. Desse relacionamento, desse casamento, os filhos que o senhor falou, já tem os netos, né? Sim, tenho 3 netos. 3 netos mesmo, 3 meninos. E tenho 2 filhas, que são médicas, e um filho que é formado em Direito, mas hoje está numa atividade diferente, e cada um me deu um neto. Bom, o senhor nasceu, cresceu em Cachoeira do Sul, estudou lá mesmo, imagino, o ensino médio até, fundamental. O fundamental, com certeza, que antigamente chamava do primário. Sim. Então, fiz o primário lá, fiz o ginásio lá, que era os 4 anos depois, dos 5 de primário, tinha 4 do ginásio. É, no meu tempo chamava de segundo grau, agora já é ensino fundamental, agora é ensino médio, né? É, o ensino médio vinha depois, eram mais 3 anos do ensino médio, que na época tinha o científico e o clássico. Sim. Se ia conforme a destinação, se ia para ciências exatas, se ia para direito, por exemplo, que aí era a turma do clássico. Eu estava no clássico. Aí estudei os primeiros 2 anos ainda em Cachoeira, desse ensino médio, e aí fui estudar em Porto Alegre, o terceiro ano, para já me preparar para fazer o vestibular, como fiz, e fiz o curso de direito na PUC de Porto Alegre. E depois de lá fui para São Paulo para fazer minha pós-graduação. E qual foi, Paulo, o teu primeiro emprego? Porque naquela época começava-se, ou da geração do senhor, se começava bem cedo na luta, né? Meu primeiro emprego formal e remunerado, com os documentos todos devidamente carimbados direitinho, foi numa penitenciária. Eu era aluno do curso de Direito e fui convidado para trabalhar nesta função, que era ligada à Secretaria de Justiça do Governo do Estado, para dar assistência jurídica para os presos. Então, eu ia todos os dias para lá, ficava o período inteiro lá de plantão, atendendo os prisioneiros, que às vezes queriam uma progressão da pena, achavam que já tinha tempo suficiente para sair, mas tinham esquecido dele. Tinha um monte que virava uma espécie de confessionário também, porque eles também queriam contar a história, contar sua história. Todos, naturalmente, eram vítimas dos acontecimentos, né? Achavam, né? Construíam, hoje diria que constrói a sua própria narrativa do que aconteceu. E, em alguns casos, provavelmente, estavam certos, em outros não, né? Eles eram muito culpados, muitos deles, por que estavam lá. Mas esse foi o meu primeiro emprego. Agora, entre os afazeres, o curso de Direito na PUC, entre uma quarta ou domingo, assim, o teu destino era no Olímpico? Como é que era? Como é que foi essa identificação com o Grêmio? Olha, era todo o fim de semana, toda quarta-feira é dia dos Jogos do Robertão, torneio Roberto Gomes Pedrosa, que é o antecessor do Campeonato Brasileiro. Na época era só com times do Rio Grande do Sul, Rio, São Paulo, não sei se tinha Minas no meio. Era um pequeno Campeonato Brasileiro. Campeonato Brasileiro assim meio de elite, não entrava todo mundo não. Bem enxuto. Bem enxuto. E eu era sócio do Grêmio e
consegui comprar uma cadeira cativa no Estádio Olímpico, que ainda era novo. Então, eu ia lá, tinha a minha cadeira numerada, que eu ia lá, subia, assistia todos os jogos, mas era sempre, né? Qual foi o craque assim, que te marcou, que passou por lá, pelo Olímpico? Olha, eu acho que o que mais marcou na primeira fase, quando eu comecei aí, foi o Alcindo. Centroavante. Centroavante, o grande goleador do Grêmio na época, que foi para a seleção brasileira, foi titular da pior Copa do Mundo para o Brasil, infelizmente, para ele e para os gremistas, que foi uma Copa do Mundo na Inglaterra, que nós fomos eliminados ainda nas oitavas de final, lá no começo. Bom, Paulo Gouveia da Costa é meu entrevistado hoje no programa Nossa Gente. O senhor chega em Blumenau, então, em 1979, e aí, bom, começa a atividade política ou o senhor entra para a iniciativa privada? A sua vinda aqui, qual foi a primeira atividade? Bem, primeiro dizer que eu acho que a minha atividade política não começou por acaso, porque eu tive uma escola anterior, que foi a política estudantil. Eu, no meu período lá, dos 4, 5 anos que eu fiz o curso de Direito, uns 5 anos, eu fiz político estudantil direto, né? não saía, fui presidente do Diretório Estadual dos Estudantes do Rio Grande do Sul, numa das duas únicas eleições diretas que fizeram para isso, acho que no Brasil, não tenho conhecimento que em outro lugar tenha acontecido isso. Porque isso era no tempo do regime militar, no começo, ainda no governo Castelo Branco. Nos anos 60, né? Nos anos 60, o presidente era o Castelo Branco, e ele tinha um ministro da Educação que tinha sido reitor da Universidade do Paraná, o Flávio Suplicy de Lacerda. E ele, não sei até hoje exatamente porquê, ele determinou que as eleições para os órgãos estaduais estudantes fossem todos com voto direto, de todos os estudantes, direto e obrigatório. Quem não votasse, perdia o ano. Era obrigado a votar. Então foi uma coisa, só que no Brasil inteiro boicotaram, tal, coisa, acabou não saindo as eleições, mas lá no Rio Grande do Sul... Aconteceu. Aconteceu. Então, e aí eu me candidatei. Eu já estava metido, né, naquelas coisas. Era uma coisa que estava muito polarizada na época, entre direita e esquerda. E aí me perguntavam, sim, mas você é o candidato à direita? Eu digo, bem, eu estou à direita da esquerda. Já tinha aquilo de que, bem, eu não sou da turma da esquerda, eu sabia que não era. Então, eu estava do outro lado. E realmente foi uma coisa muito interessante, porque eu passei de sala em sala, em praticamente todas as escolas tinham, eu acho que 15 ou 16 municípios que tinham escolas de nível superior, passei em todos. Só não passei de sala em sala em Porto Alegre, porque era impossível pela quantidade, mas lá fizeram grandes debates, assim, no Salão Nobre, eram dois candidatos, o da esquerda e eu, e faziam debates gigantescos, assim, com centenas de alunos na plateia, às vezes quebrava o pau e tal. Verdadeiros comícios. Muito interessante. Foi uma escola maravilhosa, essa da política estudantil. Bom, e é claro que teve toda essa base, então, para te ajudar na preparação, né, para a vida pública depois. Eu vou fazer um intervalo, Paulo, e depois você me responde aquela pergunta, né, da tua chegada aqui, o primeiro trabalho, e a tua vida em Brasília. 8 anos representando Santa Catarina como deputado federal e servindo o Estado também como secretário de Estado, entre outras atribuições. Fique ligado, porque logo, logo, em instantes, estaremos de volta na sequência do programa Nossa Gente. Até já! Ó, hoje pode deixar que a conta é minha. Tá, mas você não vai dar nenhuma conferida?
A Câmara de Vereadores de Blumenau tem um compromisso com a cidadania e sabe da importância de parar e conferir suas contas. No Portal da Transparência, a Câmara disponibiliza informações sobre a gestão de seus recursos para a comunidade. É isso aí. Você tem toda a razão. Exerça sua cidadania. Fiscalize. Câmara de Vereadores. Independência e transparência cada vez mais perto de você. Estamos de volta na sequência do programa Nossa Gente. Meu entrevistado é o Paulo Gouveia da Costa. Foi deputado federal pelo estado de Santa Catarina de 1994 a 2003. No comecinho de 2003, portanto, foram 8 anos, 2 mandatos como deputado federal, né, Paulo? Exatamente. Lá nos anos FHC, presidente era o Fernando Henrique, né? Tanto no primeiro como no segundo mandato. E me chama a atenção... E certamente de quem nos assiste também, porque na primeira eleição em 94 o senhor fez pouco mais de 36 mil votos. Hoje dificilmente um deputado, um candidato a deputado federal chegaria a Brasília com essa votação, né? É, mas na época, Minosso, o número de votos válidos para os deputados era muito menor do que hoje. Tanto que eu, de uma eleição para outra, dobrei. O que houve no meio? Claro, a gente é mais conhecido, tal, consegui aumentar a minha votação. Mas o principal fator de aumentar, de ter dobrado da eleição de 94 para de 98, é que no meio entrou o voto eletrônico. E isto praticamente eliminou o voto nulo. Porque com o voto de papel aquele... Deve lembrar, né? As pessoas... Não só lembro como eu trabalhei na apuração. O eleitor tinha que escrever o nome ou o número do candidato. E errava muito, tinha muito erro. Então, uma anulação vasta, né? Muito grande de votos. E isso diminuía o número de votos que cada candidato tinha. Então, meus 36 foram perfeitamente suficientes. Quem tinha o quê? Um pouco mais, quem tem um pouco mais de 30 anos, há de se lembrar, né? Vamos citar aqui o Blumenau como exemplo. Salão Porta Aberta. Começava a apuração e demorava até, às vezes, 2, 3 dias para se conhecer o prefeito da cidade. E com brigas, né? Porque com denúncias de Porque a apuração era voto a voto. Voto a voto. E há histórias aí. O bom disso tudo, Paulo... Realmente havia alguma malandragem ali na contagem. Né? Mas o bom disso tudo era que a audiência nossa de rádio era muito grande. Que o pessoal ficava acompanhando no rádio. Né? A apuração, porque era voto a voto, urna por urna. Né? Era trabalhoso, mas gratificante. Bom, então o senhor se elege em 94 com um pouco mais de 36 mil votos, depois em 98, 67 mil? Não, 63 mil e uns quebrados. É. Aí eu fui o mais votado de Blumenau, assim, destacadamente. As duas eleições? Foi a primeira vez que eu passei a votação do Renato. O Renato tinha sido o mais votado até então. Na época tinha o Renato Viana, o Wilson de Souza, né? Deputados constituintes. Bons deputados. Então, mas eu dizia o seguinte, que o senhor, nas duas vezes que foi eleito deputado federal, ambas foram pelo PFL? Sim, ambas pelo PFL. Até porque eu, embora os partidos tenham trocado de nome, né, mas eu nunca saí do mesmo partido. Era anteriormente o PDS, que depois uma parte continuou com esse nome, depois virou PP, e a turma que virou PFL. Então eu fiquei no grupo dos que, não imediatamente, houve um período que eu fiquei sem partido, quando eu vim para cá trabalhar na empresa, tal, eu fiquei sem partido. Mas depois que eu participei da eleição do Filso Cláudio Bing, que era do PFL, na campanha dele para prefeito, e fui trabalhar na administração dele, aí eu me filiei ao PFL e, lá pelas tantas, mudou de nome, virou Democratas, mas o partido é o mesmo. E como expoentes, figuras públicas do partido naquela época, Antônio Carlos Magalhães, né? No âmbito nacional... O Marco Maciel, que era o vice-presidente do FHC, era o nosso vice-presidente. E o próprio Jorge Bornaus, sim, que foi estado, presidente, né, nacional do partido, né? Ele tinha uma projeção nacional, né?
porque foi presidente nacional do partido. Paulo, nesses 8 anos de mandato, deputado federal, o senhor se lembra de um projeto que até hoje está sendo útil para a população brasileira? O que que te marcou nessa passagem pela capital federal? Eu lembro de 2, assim, que tiveram uma repercussão nacional. Um foi o do Código Nacional de Trânsito, que passou exatamente naquele período a chamar Código de Trânsito Brasileiro. O Código Brasileiro de Trânsito. Eu fui o... porque ele estava ainda em elaboração e eu fui o presidente da comissão que elaborou o código. Aquilo estava engavetado lá há anos, né? Não saía do papel e me deram, na época o presidente da Câmara era o Luiz Eduardo Magalhães, e ele pediu para o seu presidente da comissão, com a missão de tirar aquela caveira de burro de onde estava, né? E tirei. Em questão de poucos meses, menos de um ano, estava tudo pronto, aprovado e tal, né? Tivemos e foi uma revolução. Na época, isso aí mudou muito a maneira do brasileiro encarar esses pequenos e grandes delitos de trânsito. E o outro foi o projeto do salário mínimo regional, que não existia na época. O salário mínimo era igual para todo o país. Então, Santa Catarina, por exemplo, tem uma economia muito forte, não podia ter um salário mínimo mais alto, porque o pessoal lá do Piauí não ia aguentar, era tudo igual. E fui eu que propus lá, mas propus para o governo fazer, e aí veio um projeto do governo do Fernando Henrique com essa matéria e foi aprovado no Congresso Nacional. Mas foi proposta minha. Agora, teve muitos embates naquela ocasião, né? 8 anos, imagino. Quantos pronunciamentos na tribuna, quantas indicações, requerimentos, propostas de lei? Foi especialmente conflituoso até o debate, porque foi o período das grandes reformas no país. Por exemplo, o programa de privatizações. Foi privatizadas empresas como a Embraer, né? A fábrica de aviões. A Vale. A Vale do Rio Doce, e coisas que dizem, pô, mas você privatizou empresas que eram estatais, por quê? Eu gosto de dar o exemplo da Embraer, que na época ela fabricou, no ano que nós votamos, que nós tomamos a decisão política de fazer isso, a Embraer tinha fabricado 4 ou 5 aviões e estava quase quebrada. Em poucos anos, depois da privatização, virou um gigante mundial, uma das maiores fabricantes de aviões do mundo. Né? E tem um exemplo aqui em Santa Catarina, o caso da Telesc, né? O caso da Telesc. Bem, e aí é outro capítulo, né? Porque teve a privatização das telecomunicações. Na época, por exemplo, praticamente ninguém tinha telefone celular aqui no Brasil. Não existia. E era um trabalho para ter um telefone analógico. O telefone em casa, o telefone fixo, era um patrimônio. As pessoas declaravam no imposto de renda que possuíam, porque era difícil, caríssimo. Anunciavam a venda e a compra no jornal, nos classificados dos jornais. Lá tem, vende-se um telefone por tantos mil e tal. E acabamos com esse troço com a privatização. E uma das comissões que eu participei muito ativamente também, que era um embate, era uma batalha constante, foi da quebra do monopólio do petróleo. Só quem podia explorar petróleo no Brasil era a Petrobras. Quer dizer, havia uma estatização da exploração do petróleo. Quer dizer, não foi uma estatização, nem se passou pela cabeça, estatizar a Petrobras, mas quebrar o seu monopólio, permitir que empresas brasileiras e qualquer lugar do mundo possam, como eu já há anos venho fazendo, atravessou inclusive os governos do PT, depois ninguém mexeu nisso, que podem disputar aqui uma licitação, por exemplo, uma do pré-sal,
e via Esso, Shell, não sei o quê, todo mundo para trabalhar aqui. E isso é que permitiu que hoje o Brasil seja um dos maiores produtores de petróleo do mundo. Paulo. Agora, isso foi uma batalha constante, né, daqueles que defendiam isso, como era fazia parte do programa do PFL e do pessoal da esquerda que não queria nada disso. Agora, o senhor foi secretário de Estado no governo Jorge Bornhausen, no governo Amin e no governo Klein Ubing, inclusive também aqui na prefeitura de Blumenau. Sim. É, eu comecei a atividade pública em Santa Catarina como secretário adjunto do planejamento, Catarina. Depois, quando se aproximou o final do trabalho, do período de Jorge Bornhausen, que ele saiu antes, porque ele ia concorrer ao Senado. Aí eles prepararam um novo secretariado para o final do período do Jorge e que trabalharia com o novo governador, que era o vice, o Henrique Córdova, lá da região serrana, que assumiu no lugar do Jorge. Então, aí eu fui colocado como secretário da Educação, secretário da Educação durante aquele período, fim do período do Jorge e o ano que o Henrique Córdova foi o governador. Depois, na sequência, se elegeu governador de Santa Catarina, o Espiridião Amin, aí eu fui secretário de administração. Mas fiquei só a metade do tempo, fiquei 2 anos como secretário da administração e aí pedi para sair, e deixei o partido, porque houve a cisão. Com a criação do PFL, Espiridião Amin, com quem eu estava trabalhando na ocasião como secretário da administração, e o Jorge Bornhausen, de quem eu tinha sido secretário adjunto planejamento e secretário da educação, os dois romperam, porque um era um fundador, o Jorge era fundador do PFL, e o Amin ficou no partido que existia até então, que era o PDS. Aí, com os meus dois amigos e chefes, se desentendendo, eu digo não, então não fico, e me puxando, né, cada um para um lado. Era melhor ficar neutro mesmo. Aí eu saí do PDS, não me filiei ao PFL e vim para Santa Catarina aí para um período que fiquei na empresa. E aí depois sim com o Klein Ubing prefeito. Aí depois em 88 aí nós começamos uma campanha toda de renovação da política de Blumenau, que estava há muitos anos com o mesmo grupo, que era o grupo do MDB, e estava na hora de dar uma chacoalhada, botar um novo estilo de administração, e aí fiz um trabalho, participei do planejamento da campanha do Vils Klein Ubing, fui um dos coordenadores da campanha. Ele teve uma vitória espetacular, né, porque era um tinha candidatos de peso, né? O Renato Viana, que já tinha sido prefeito 2 vezes, o Wilson Souza, deputado federal, né? Um dos melhores lá da Constituinte, o Pedro Cascais, que era o presidente nacional da Associação da Microempresa, o empresário, aí, o Jaime Teles, não sei, eu ainda tinha mais uns 2 ou 3, lembro. E o Vils Klein Ubing, que não morava aqui, tinha recém-chegado, mudou o título dele de Florianópolis para cá praticamente no último dia. Não conhecia muito a cidade, a cidade não conhecia ele. E ele fez mais votos que todos os outros candidatos juntos. Naquela época não tinha 2 turnos, mas se tivesse, tinha ganhado no primeiro turno, que fez mais votos do que toda a turma junto. E o senhor foi secretário de qual pasta? De planejamento. Aqui, e no governo, quando o Klein Ubing é governador? Aí fui de transportes e obras. Aí que fizemos aquelas grandes obras, aí a BR-470, né? Terminaram a BR de Gaspar até a 101? Até a 101, que não existia, né? Era um banhado, não tinha nada. A estrada terminava ali em Gaspar, tinha uma porteira com uma caveira de um boi ali na... pendurada na porteira, acabava ali a estrada. Pois aí, foi feita toda a reforma da Jorge Lacerda, com iluminação, a pavimentação ali da continuação da Rua Bahia
até Indaial e reformamos a estrada ali da, que sai da Itupova Central e vai para Guaramirim, ali para Massaranduba. Paulo, em 2000 o senhor... muita coisa. É, muita em 2000 coisa. O senhor foi candidato a prefeito, mas não teve êxito nas urnas, né? O Décio acabou se reelegendo prefeito naquela ocasião. E hoje, o que, que o senhor continua trabalhando ou cuida mais dos netos, da família? Bem, eu tento cuidar bastante dos netos, da família. Quero que seja a minha principal atividade. Mas eu tenho uma posição que ainda me dá uma expectativa. Não é um trabalho, não é uma função, não tem remuneração, mas é muito honroso que eu sou suplente de senador, né? Sou o primeiro suplente do senador Dario Berger. Então, há a possibilidade até que venha a assumir o Senado Federal, aí antes do término do mandato dele, que acaba no final do ano que vem. E tenho uma atividade dentro do meu partido, Democratas, que, como todos os outros partidos, tem um instituto que cuida da formação política dos jovens. É o instituto que trabalha com cursos para jovens, para mulheres, para prefeitos, para deputados, para candidatos, tudo isso, e que ajuda a formular as ideias e as propostas do partido. Que é isso em Brasília? Instituto Liberdade e Cidadania. É, eu trabalho lá há anos, desde que deixei de ser deputado, que aí me pegaram para eu ficar lá nessa... Que eu já tinha atividade de professor universitário, na área de direito constitucional, de ciência política, e os mandatos de deputado, a experiência na atividade da administração pública, né, que tu falaste lá, aquelas experiências que eu tive, secretário de Planejamento de Blumenau, na Secretaria de Planejamento do Estado, Secretaria da Educação, Secretaria da Administração, e depois disso eu ainda tive como secretário de Desenvolvimento Econômico no segundo governo do Espiridião Amin. Então essa soma aí é que eu acho que fez o pessoal lá me colocar nessa função que eu estou até hoje. Paulo, eu fico muito grato em tê-lo aqui conosco. Eu que agradeço, foi um grande prazer. Paulo Gouveia da Costa, ex-deputado federal, foi o meu entrevistado hoje aqui no programa Nossa Gente. O programa está terminando, mas eu te convido para que você continue nos fazendo companhia. A todos um grande abraço e até a próxima.